Mas como você já notou, aqui eu sou diretor de redação, diretor de filmagem, contra-regra e botânico amador. E como é que se diz? Essas posições anteriores aí de diretor, aí também eu sou amador. Se eu lembrar antes de subir esse vídeo, enquanto eu estava nesse caça-palavra aí do posto de diretor, aí eu corto esse pedacinho, mas não vai precisar não, velho. O vídeo tá curto, não perdemos tanto tempo. Carvão aqui em cima. Ó, pessoal lá que eu sigo lá de fora lá, os profissionais, eles não põem carvão, não põem pedrinha, não põem nada. Quando eles vão levar a planta deles para exposição ou para venda ou para levar em exposição em feiras, aí eles faz uma decoração aqui de pedra. Mas assim nesse período não fazem nada, não põe. Só no substrato. Ok? Esse foi mais um vídeo então. Essa daqui é RD090. Foi feito a sua poda dela. A apresentação e a sua poda dia 7 do 12. 2 dias depois ela ficou pendurada ali. 2 dias depois nós estamos plantando. E vamos mostrando aqui no vídeo retrô o 429, que foi a parte 1 dela. E o vídeo aqui no card, o 434, da anterior, da 089. Ok? Esse foi mais um vídeo então. Agora vamos limpar aqui a plataforma, colocar elas aqui outra vez e fazer shorts. Vocês não querem assistir todo o vídeo assim? Vocês veem só o short, ok? Ó, dá trabalho para mim, mas meu tempo é ocioso demais, então eu mexo com botânica. Mas se você comprar uma rosa deserto, vê aí como que tem que ser feito. Eu acho que você devia comprar, para você ver como é que a mente vai dar uma aliviada, a pressão, aquele estresse vai sumir. Sem remédio, sem chá de erva cidreira. Vai só com rosa deserto. Não vai fazer chá da folha de rosa deserto não, hein? Só o procedimento que você faz com ela, as intervenções já dá um relax. Ok? Antes de você comprar sua rosa deserto, vê a playlist aí de rosa deserto, vê qual que você deve escolher. E já que você está na playlist lá, já se inscreve, põe todas, deixa like depois se você gostou do vídeo. Uma abelhinha aqui, sem ferrão. E aqui no retrô, você compartilha, lógico. Aqui no retrô, então vai ficar o 429, que é a parte 1 dela, e aqui o 434. Abelhinha. Eu acho que não é marimbondo, não. Eu acho que é abelhinha sem ferrão. Ela tá procurando aquela caixinha lá, ó.
Eu vou ter que fazer um novo negócio, nova isca para ela achar o caminho. E vou botar uma plaquinha aqui, ó, morada nova. Aí ela. Ok? E tá aqui, ó, rodando aqui. Tá achando que eu tenho pólen. Esse foi mais um vídeo então. Vamos fazer os shorts. Continua no canal aí. Quintal Verde TV, eu sou Nelson Guerra, aqui de Alves Machado.